E aí, moçada, beleza? Vou resubir um vídeo aqui, repostar, né? Sobre oxidação a fogo e óleo de cozinha, né? Com óleo de cozinha. Vou repostar esse vídeo porque eu recebi muita reclamação, né? De vez em quando ainda tem gente que reclama. Ele tá no meu canal, né? Então eu baixei ele, editei, encurtei, né? Acelerei algumas partes, cortei. Porque tava ruim mesmo o vídeo. Foi um dos primeiros vídeos que eu fiz faz um ano, em 2018. Então eu não sabia editar ainda, né? Não sabia editar e não sabia fazer vídeo. Até hoje não sei, mas tá valendo. É uma oxidação com óleo mineral. É o mesmo método usado pelos ferreiros, né, antigos, que faziam oxidação nas barras de. Nessas barras de grade de igreja, né? Igreja ou construção antiga. É uma oxidação que funciona, protege bem. Tanto é que se você abrir uma pesquisa sobre isso, você vai ver que muitas igrejas ainda têm aquelas barras lá que foram feitas antigamente por ferreiros antigos. Elas estão lá ainda, intactas. Então ela é bem resistente. Só que é horrível. Fica parecendo uma panela velha. Tá ligado aquelas panelas velhas quando você usa muito com óleo e fica aquela camada de uma película na panela pretejada, fica daquele jeito. Então eu não recomendo isso, não. Eu fiz o teste por curiosidade, porque na época tinha muita gente que estava fazendo. Tinha algumas pessoas colocando vídeo na internet, né? Eu assisti e fiquei curioso para saber. Eu, na minha opinião, não gostei. Se alguém quiser tentar, é à vontade. Então eu vou colocar aí como foi feito o resultado. Repostar, né, o vídeo, beleza? Não sei se vai ficar muito bom, se vai agradar todo mundo, porque é um vídeo bem velho, né? Então é isso aí. Falou, pessoal. Valeu. E aí, moçada, beleza? Vou fazer um teste aqui no cano da 245. Eu ia fazer esse teste no cilindro. Só que o cilindro é mais difícil de lixar, né? O cano eu lixo mais de boa. Eu coloco ali no meu torninho, é rapidão. Aí eu vou tentar fazer o teste com óleo para ver o que dá. Vou jogar o óleo aqui, aquecer o cano, jogar o óleo para ver se ele oxida, né? Vamos ver como que fica no óleo, né? Para ver se fica bom. Se ficar bom assim, aí eu vou deixar. Se ficar ruim, eu vou lixar e fazer de novo. Aí eu vou fazer do jeito tradicional, né? Ou eu faço com Super Blue, ou arrumo umas cubas e faço com soda cáustica. Eu vou umedecer bem aqui o pano aqui com óleo. E vou passar, né? Aquecer o cano, né? Pra ver que bicho vai dar. Eu acho que vai ficar meio longo esse vídeo aqui, mas é um teste, né, pra gente ficar sabendo uma forma barata de fazer oxidação. Vamos lá. Vou pegar uma luva aqui.
já dá pra testar, né? Você demorou pra caminho, né? Tem que lavar ele, né? Pra ver como que vai ficar. Beleza? Vou lavar ele, daqui a pouco eu subo outro vídeo, que isso aqui vai ficar muito longo. Falou! Fiz a limpeza do cano aqui. Ficou muito bom, não, né? E fica muito manchado, não vai dar pra ver no vídeo. Isso aqui é a parte de cima, a parte de baixo. Não gostei, não. Acho que no vídeo vai, parece até ficar bonito, mas fica bem feio mesmo. Uma coisa que me falaram é que fica fedendo, queimado, mas não tem cheiro. Depois você limpa, eu lavei com detergente, poli com cera. Não tem cheiro. Só não fica bonito, né? Acho que é melhor com óleo de carro mesmo. Vou pegar as manhas, né, fazer direito. Isso aqui acho que eu vou ter que lixar e fazer de novo. Ainda bem que eu testei com o cano. Se fosse com o cilindro, eu tava ferrado, porque aquele cilindro é mais difícil de lixar. Esse daqui eu vou engatar no meu torninho e pronto. Então, eu não gostei, não. Quem quiser fazer, pode ficar à vontade. Beleza? Terminei a B4 também. Vou trazer ela já. Falou, pessoal. Valeu.